Vamos jogar de igual para igual. Bola, bola no chão. Vem, vem, vem. Vem que é tua. Vem que é tua. Vem que é tua. Valeu. Atirou a bola. Grita na cara dele. É por isso que você não é escalado na federação. Porque o seu nível técnico tá horrível. O que é que nós viemos fazer aqui hoje?